Né, por participar desse evento em reconhecimento ao Heleno, né, que foi um ídolo da história do clube. Eu fico muito contente de poder participar e representando ao Heleno, né, nesse bonito evento, nessa homenagem que estão fazendo para ele. E o compadecimento do torcedor, né, ser uma figura do atual time, retribuir o carinho que eles passam para mim. Sempre, desde que eu cheguei ao Botafogo, sempre falei. Sou muito, muito orgulhoso, muito contente com o carinho que o torcedor me dá, né? E bom, de alguma maneira, hoje, poder estar tirando uma foto com o torcedor, dando autógrafo, que por aí o torcedor merece, e tomara que a gente consiga passar um lindo dia com ele.